O Centro de Competências de Alterações Climáticas foi criado em 2019 e, portanto, constitui uma plataforma de transferência de conhecimento entre cerca de 80 parceiros do meio académico e científico e da produção, organizações de agricultores. Portanto, a nossa vinda aqui à Quinta da Foz foi depois de termos conhecimento do trabalho que aqui se fazia, do ponto de vista tecnológico e de implementação de uma cultura que é muito relevante para o país, como é o arroz. Convidámos, no fundo, a abrirem-nos as portas e a mostrarem o que se faz aqui, e foi isso que foi feito hoje, num evento que reuniu à volta de 230 agricultores e técnicos agrícolas em torno de uma cultura como é o arroz. Portanto, a Quinta da Foz produz arroz, temos 435 hectares de arroz, e tínhamos aqui um conjunto de desafios grandes, levantados por questões que têm a ver com a regulamentação ambiental, tem a ver com o facto de serem zonas de monocultura de arroz, portanto com problemas de infestação grande, de milhães, de arroz bravo, etc. E com o processo de alterações climáticas, que sabemos que existe, e que nos vão colocando desafios novos para os quais não temos resposta. Portanto, fomos ter com a Faculdade de Ciências, muito a partir das questões do solo, ou seja, percebemos que provavelmente uma parte das respostas que precisávamos estava no solo. E portanto fomos à procura de uma equipe que é especializada em solos e em particular nos microbiomas do solo. E portanto aquilo que aqui estamos à procura é de soluções para os problemas que temos neste momento do arroz, gestão da água, infestantes, e flexibilidade na janela de entrada e de saída da cultura, introduzindo algumas práticas mais inovadoras. Curiosamente, a mais inovadora é o recurso à plantação, que é uma prática antiquíssima, mas que, portanto, fomos recuperar, indo buscar um plantador e produzindo plantas com a Faculdade de Ciências em substrato inoculado com fungos e bactérias para termos plantas mais resistentes e com características mais interessantes na utilização de nutrientes, portanto, tirando partido daquilo que é a riqueza do solo. E, portanto, aquilo que fizemos hoje foi, respondendo a um desafio do Centro de Competências das Alterações Climáticas, abrir um bocadinho as portas e mostrar o que estamos a fazer, na expectativa de recebermos também conteúdos. No fundo, dizer, consciencializar as pessoas que todos nós temos problemas. A cultura tem um conjunto vasto de problemas e que temos que abrir a mente para arranjar soluções para as mesmas. E esse é o principal objetivo, que tudo o que funcionava até aqui cada vez menos funciona. E desta forma a gente tem que mudar a mentalidade e tornar este sistema produtivo cada vez mais resiliente. E aí buscar um conjunto de tecnologias que nos levam a isso. Os estudos que estão aqui a ser feitos, a ideia é que não fiquem presos à Quinta da Foz. Nós somos um ponto de partida, não é? A faculdade está a trabalhar também com outros projetos, etc. Não com outros produtores de arroz, mas estamos a também tentar trazer conhecimentos que temos de outros projetos, de outras plantações, de outros hortícolas e etc. E trazer todos os conhecimentos que temos para a Quinta da Foz, e a própria Quinta da Foz está a servir como um ponto inicial, não é, para começar a fazer esta experimentação, e por isso temos aqui este dia hoje para dar a conhecer este trabalho que tem sido feito entre nós. A investigação que o INEAV faz no Cota Arroz é uma investigação ao serviço do setor. E é isso que devia ser a investigação agrária, não é? E, portanto, nós podemos trazer à academia, neste caso, a Faculdade de Ciências, a Universidade de Lisboa, para nos ajudar a resolver problemas dos setores agrícolas, portanto, é trazer à academia, ao campo e ao mundo real. Eu acho que é muito positivo e acho que deve ser o caminho. Acho que é exatamente este o caminho que deve ser. Deve ser a investigação ao serviço dos setores. Existem aqui no setor uma transversalidade de desafios, e eventos deste género conseguimos com que venhamos ver novas metodologias, novas grupagens, novos grupos de resolução de problemas, em que
obviamente depois poderemos aplicar na nossa realidade. Julgamos que esta iniciativa foi um enorme sucesso, porque o setor do arroz, ao que sabemos, não está muito atreito a este tipo de eventos em que se abram as explorações e as casas dos produtores, e portanto julgamos que este evento correu francamente bem.